Oi, gente. Boa tarde, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem com a graça de Deus. Gente, hoje eu tô aqui, ó, no meio do mato. Eu tô à procura de uns galhos secos para me fazer artesanato. Eu resolvi fazer esse vídeo aqui para mostrar para vocês algumas coisas que tem aqui onde que eu moro. Aqui, ó, vou mostrar para vocês. Tem um bosque. Não é, sim, não é coisa muito chique não, mas é um bosque. Tem aqui, ó. Aí, gente, tem um pessoal que vem aqui final de semana e eles fazem churrasco. Aqui, ali, ó, tem uma mesinha ali. Aqui, ó. Tem uma mesinha aqui, ó. Tá sujo, sabe, gente? Porque eles não moram aqui. Então eles só limpam quando eles vêm. Mas é tudo sujo, que eu digo assim, de folha, sabe? Mas, perdão, gente. Mas é tudo bem limpinho. Ali, ó, a sujeira que eles fazem, eles guardam ali, ó. Mas aqui não tem casa não, é só mesmo o bosquezinho aqui, onde que eles assam uma carne aqui, se diverte aqui no meio da natureza. Aí eles ligam o som aqui, sabe? E aqui, ó, tem um riozinho aqui, ó. Será, gente, que tem peixe? Não sei não se tem peixe. Mas é um riozinho, ó. Que tem aqui, tá sujo, por sinal. Mas é porque, que nem eu falo, eles não moram aqui, né? Então eles só vêm de vez em quando aqui. Então é ruim, né? Fica difícil para cuidar, né? E é isso. Aí tem uma cachoeirinha ali. Fica caindo uma água ali. Você já deve ter escutado o barulho. A água aqui, gente, sente bastante, viu? Olha, eles colocaram uma torneira aqui, ó. Aqui, ó. Vamos ver se tem água. Ó, gente. Tem água, viu? Eles encanaram a água no meio do mato. Tá? Ali embaixo, ó, tem mais um. Eu não vou descer lá não, porque tá brejo, mas se vocês olharem com atenção lá embaixo, lá, ó, aquele galão azul, tá caindo água nele também. E eu vou ver se eu acho galho seco pra me fazer arranjo. Com flor seca, que fica muito bonito. Aí aqui, gente, ó. Ó, é rodeado de árvore, ó. Sombra da natureza. Churrasco à sombra da natureza. Que é mais bom do que isso não tem, né? Ó. Vamos embora lá pra nós ver a cachoeirinha que tem ali. Mas não dá pra entrar ali e banhar, não. Tá? Porque ela já tá muito. Um que não dá mesmo pra chegar. Tá muito sujo, sabe? Aqui, ó. Olha lá pra vocês verem. Tá dando pra vocês verem a água ali? Ó, tem muito mato. Fica até difícil de gravar. E tem lodo, sabe? Então é só pra. Tem água ali por ter, né? Mas é bonito o barulho, né? Da água caindo nas pedras. Aqui, ó. Ó. Lá embaixo, lá tem água, ó. Não tem como eu passar pra ir lá. Tem uma cerca aqui.
Então não tem como eu passar para ela para mostrar para vocês de pertinho. E tudo fechado de mato, gente, ó. Ó. E essa água cai aí e desce para baixo. Vai embora para lá. Olha lá onde que ela tá caindo lá, ó. Não dá para me filmar de perto. Não tem como eu chegar perto por causa do mato, ó. Ah, ela tá no meio do mato ali, ó. Então não tem como eu chegar perto. Então, gente, eu vi na captura do gás seco, mas não achei não, viu? Não achei o gás seco. Vou ter que procurar esse galho seco em outro lugar. Ai, gente, olha que lindo que é a natureza, né? Barulhinho da água, pura árvore, né? Sombra da natureza. É muito lindo. Muito gostoso, calmo, sossegado. E é isso, gente. É, só passei por aqui para mostrar mesmo para vocês aqui um pouco de onde que eu moro, um pouco da natureza. Tem várias cachoeiras, viu, gente, por aqui. Eu vou. Só que não é muito perto da minha casa, então eu vou ter que deslocar da minha casa para mostrar para vocês essas cachoeiras. Mas eu vou sim filmar as cachoeiras que tem por aqui e vou estar postando no meu canal para vocês verem, que lindo, tá? Então é isso, um beijo no coração de vocês, fica com Deus. Se inscreve aí no meu canal quem não é inscrito, gente, dá joinha, compartilha o vídeo, tá? E tchau, fui. Fica com Deus.